que ele disse, filho? Ele disse que prefere ser pedestre, pai. Ora, essa é uma atitude negativa. Vamos voltar ao assunto em pauta. Há uns 2 bilhões de anos, o homem espera com impaciência esta sua grande invenção. Você diz isso aí? Sim, senhor. E não duvide, mesmo agora você não poderia viver sem ela. Ora essa! Eu vivo muito bem sem ela. Não, não, meu caro. Neste mundo redondo, você está girando desde que nasceu. Girando sem parar, dentro de uma roda como essa. Pensa que eu não sei? A Terra é chata. Será que ele nunca ouviu falar em Colombo? Filho, este pato é muito antigo. Tem milênios de idade. Vamos dar uma geral nele até ele aprender. Escute, filho. Por que você não explica a ele? Legal! Ei, cara. O negócio é o seguinte. Este globo gira como uma roda. Pode anotar o que eu digo. Um giro apenas leva o dia inteiro. Para você estudar a Lua, é preciso saber o seguinte. Ela gira em torno da Terra... E isso mensalmente. Tanto a Lua quanto a Terra giram em torno do Sol. E não se esqueça, levam 1 ano para fazer isso. É como se fosse um relógio natural.